No estádio da Luz, o Futebol Clube do Porto venceu de forma categórica a Supertaça 95-96. Coração do Porto, Porto é contra-ataque, com perigo. Pode ser o remate e o golo. 1-0. 3 minutos da primeira parte, o Porto a inaugurar o marcador. Aproveita muito bem o Porto, mais uma vez um contra-ataque. É a segunda bola que volta perto na zona de meio-campo. Arthur a inaugurar o marcador no estádio da Luz. Para o Futebol Clube do Porto aos 3 minutos, velocidade de Arthur a fazer sentir. E é Zovic que despeja. E lá vai Arthur, rapidíssimo, tentando passar, já passou calado. Agora a situação de 1 para 1 com Jamé. E a bater bem, Edmilson, contra-ataque do Porto. Pode ser o segundo. Aí está, 2-0 para o Porto. Um grande contra-ataque. Isto é como se deve fazer um contra-ataque. Grande mérito do Arthur e depois da desmarcação rapidíssima do Edmilson. 42 minutos, Porto a fazer o 2-0 no Estádio da Luz. Atenção. E a 13. Entrou completamente à vontade de Jorge Costa naquele corredor central sem marcação. Pedro do Benfica completamente... Presa da rama. E repete-se a história da primeira parte. Os jogadores do Benfica estão a dormir e os jogadores do Porto muitíssimo bem, carregados de ambição, com estatuto de grande jogador, que provam aqui dentro do campo, aproveitam muito bem esta ineficácia por parte do Benfica. É gol, bravo! É um grande gol, um gol de grande espetáculo. Grande gol por parte do Vettel, sem qualquer hipótese de defesa para o gol. O gol da noite. 4-0 para o Futebol Clube do Porto, aos 12 minutos. O Futebol Clube do Porto ainda chegou aos 5-0 com um gol marcado por Drulovic. Brilhante vitória dos campeões nacionais a imporem em 42 anos da Estádio da Luz uma goleada histórica ao Benfica. Vencendo e convencendo, foi como o Futebol Clube do Porto ergueu o primeiro troféu, já conquistado em 96-97. Na cidade do Porto, por força do futebol e do sucesso estrondoso do seu clube em Lisboa, o São João voltou à rua. O indicativo de Lisboa já não é o 0-1, agora a partir 2 é o 0-5. 5-0. É muito. É muito. É lindo. Porto, Porto, és campeão, soubeste lutar.